Quer passar em concursos públicos? Venha estudar no Espaço Campus. A melhor estrutura, os melhores professores e o melhor preço para você que busca a tão sonhada aprovação. Vem estudar conosco para o TJDF, Secretaria da Criança, INSS, Bombeiro DF e muito mais. Faça parte da turma Prêmio Mais. Você paga uma única vez e estuda até ser nomeado. Ainda tem acesso VIP a todas as turmas. Espaço Campus, Taguatinga, Ceilândia e agora na Asa Norte.